Sérgio Mattarella foi recebido com honras militares no Palácio do Planalto. Essa é a primeira visita de Estado de um presidente da Itália em 24 anos e acontece em comemoração aos 150 anos da imigração italiana no Brasil. Na reunião bilateral com o presidente Lula, os principais assuntos foram o diálogo entre a presidência brasileira do G20 e a presidência italiana do G7 e a luta contra a fome e a pobreza. Eles também conversaram sobre mudança climática, transição energética e conflitos internacionais. Na reunião de hoje, discutimos alguns dos complexos desafios da atualidade. Manifestei minha satisfação com a vitória das forças progressistas nas recentes eleições do Reino Unido e na França. Ambos são fundamentais para a defesa da democracia e da justiça social contra as ameaças do extremismo. A guerra na Ucrânia e o conflito em Gaza mostram que abrir mão do diálogo e da diplomacia leva às consequências nefastas. País sede da FAO e do Programa Mundial de Alimentos, a Itália convidou o Brasil a participar do Grupo de Trabalho sobre a Segurança Alimentar do G7. Retribuí a confiança, convidando a Itália para se somar à Aliança Global de Combate à Fome e à Pobreza que lançaremos no Brasil por ocasião do G20. As negociações do acordo comercial entre Mercosul e União Europeia, que já duram mais de 20 anos, também foram tema do encontro. Como fiz na recente cúpula do Mercosul em Assunção, reiterei ao presidente italiano o interesse do Brasil em concluir o quanto antes um acordo com a União Europeia que seja equilibrado e que contribua para o desenvolvimento das duas regiões. Explicitei que o avanço das negociações depende dos europeus resolverem suas próprias contradições internas. Medidas como a taxa de carbono imposta de forma unilateral pela União Europeia pode afetar 5 dos 10 produtos brasileiros mais exportados para o mercado italiano. A redução das emissões de CO2 é um imperativo, mas não deve ser feita com base em medidas unilaterais que vão impactar a vida dos produtores brasileiros e dos consumidores italianos. Durante o encontro, também foram assinados memorandos de entendimento nos setores de ciência, tecnologia e educação e um acordo sobre reconhecimento recíproco de carteiras de habilitação. A corrente bilateral de comércio entre os dois países chegou a US$ 9,9 bilhões em 2023. O Brasil exporta para a Itália produtos primários, como café não torrado, celulose e minério de ferro, e compra dos italianos, principalmente produtos industrializados, como partes e acessórios de veículos automotivos e medicamentos. O desejo entre os dois países em ampliar esse comércio também foi pauta do encontro. Compartilhei com o presidente Mattarella o desejo de diversificar a pauta e incrementar as exportações brasileiras. A retomada em breve do Conselho Brasil-Itália de Cooperação e Desenvolvimento Econômico, Industrial e Financeiro poderá contribuir muito nesse sentido. Lula homenageou Mattarella com a Ordem Nacional do Cruzeiro do Sul, uma das mais altas condecorações do Brasil a personalidades estrangeiras que tenham prestado serviços dignos de reconhecimento no país. E agradeceu a ajuda da Itália às vítimas das enchentes no Rio Grande do Sul. Eu queria de público agradecer ao governo italiano por toda a ajuda que vocês fizeram para atender o sofrimento do povo brasileiro no estado do Rio Grande do Sul. Pode ter certeza, presidente, que foi de muita, mas de muita valia e de muita importância, e eu tenho certeza que o povo gaúcho, o povo brasileiro, será eternamente grato ao povo italiano por sua generosidade.